Ai. Porra, mano, queria tanto estar com dor nas costas ainda pra mim trabalhar amanhã. Alright, let's move out. Infelizmente perderam mais um entregante no clã. Ai. Mano, é, infelizmente. Aí ó, do lado. Vai, mata aqui. Plantar, hein? Tá no meio. Boa. Get in position. Entra no pre-fire, vem. O cara pegou do lado, velho. Ok, let's go. Tô tentando jantar, mano. Já tem meia hora a comida destruiu, eu escutei de novo, velho. Tá foda. Fala que eu peço no celular no jogo, aí esqueço do comida, velho. Tá rushando, hein, campeão. Tá, puta, me deu um ratadão, mano. Pode ir, eu planei com o rosa. Pode ir, Magote. Pode ir, Magote. Vai, Magote, porra. Aí, ó. Filho da puta, mano. Nunca vi um cara mais filho da puta que o Magote. Vem pro lado. Ai, acredito que o cara matou na Miniax, viado. Ele é não tão filho da puta esse Magote, porque ele atravessa e deixa o cara vir em cima de mim. Cusão. Okay, o cara estrupa eu. Dando cover nele é o que me fudi. Toma aí, só de raiva o flash, só pra ligar. Mano, pega o cara, velho. Ô, mano. Não tá, né? Tá. Então tá, né? O demônio quer kill. Não falo nada. Ah, o gordão parado fazendo pre-fire tem que matar. Ok, let's go. Toma aí, ó. Bora, gente, bora, gente, bora, gente. Fire in the hole. Ah, flash, flash, flash. Oh, mano, caralho, Magote, velho. Que inferno, mano. Toda vez o Magote. Vai morrer, só de raiva. Vai tomar no seu cu. Vai morrer. Bomb has been planted. Morre, morre, morre. Isso. Magote, você é filho da puta. Duas vezes você deixou eu morrer, vai se fuder, tio. Presta atenção. Oxe, nem quebrou o ouvido. Bomb defused. Ai, caralho. Tô por Deus, irmão. Mission fail. Ok, let's go. O mito entrou. Toma, pela puta. Ó, Bukili, ó. Aprende. Change headshot. Aprende. Fire in the hole.
Quero kill, quero kill, quero kill. Tá no B, tá no B. Ah, gosto de plantar no A. Tá comigo, tá comigo. Bom. Ah, vai cagar na puta que eu pariu, filha da puta. Kill. Tá aí, Magote. Bomb defused. Mano, Magote, velho. Otário, velho. Mission fail. Eu já falei pra prestar atenção, mano. Ele tá brincando, mano. Mano, o Magote tava lá no fogo do bomb, velho. Tá. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Tá, vou plantar. Cover protection. Ah, cadê, mano? Eu tô fora aqui, velho. Lá no fundo, ele vai só mirando aqui, ó. Esse super. Tá, tá aí. Vou buscar esse cara, acabou tá com ela. Double kill! Será que dá tempo? Bomb has been planted. Ah, caralho! Fica aqui, tio, que eu sou ruim. Peito ou do HS? Tá do seu lado já. Triple kill! Peita. O cara veio logo com a bunda pra cima. Tanta bala que eu dei no cara, dei tanta bala nesse cara, velho. Alright, let's move out. Bora, teve um corte já, mano. 42 de vida. Bora, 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 bora. Entrou fatio. Tem teto. Bora. Vou pegar a costa, mano. Fire in the hole. Caralho, essa que se joga, porra. E pra ficar bonito, eu gravo nós jogando de terror e CT. E posto os dois. Ok, let's go. Fire in the hole! Até começou, mano. Ah, manda ela se fuder. Cala a boca. Fire in the hole! Fire in the hole! Passou no meio aí, eu acho. Passou não. Passou, pô. Você tá em base. Tá comigo, tá comigo, tá comigo, tá B. Saber o que, pô? Ah, tá lá com o Magote, ó. Tá não, tá com o Munhono. O Magote, ô, louco? Tá na base? Não falou que era a base, não quer.
Okay, let's go. Cover me. Fire in the hole. Fire in the hole. Vamos pra ITB. Fire in the hole. Agora segura aí. Tem aí também. Ainda aí, Will. Agora, te pega aí. Dá o A pra eles. Affirmative. Você vê que é A, você... Olha lá, tem meio, velho. Passou meio, mano. Tomar no cu, Magote. O que você tá fazendo aí, mano? Ô, William, para de reclamar, caralho. É, eu tava lá. Toda vez eu morro por causa dele, mano. Ok, let's go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Triple kill. Meu Deus, o que? Ele é morto. É assim que dá back, mano. Não é ficar olhando essa porra aí. O cara tava lá parado. Ok, let's go. Fire in the hole. Eu dei uns 4 tiros nele e arregaçou. Ah, vai tomar no cu, mano. Vai lá, mano, vai lá. Fire in the hole! Fire in the hole! Vem dar tiro-me aqui, seu viadinho. Oxi. Ok, let's go. Blue team, win! Caralho, a lady do pai aí do HS!